É, bom dia, domingo, dia. Que dia é hoje, gente? Hoje é dia domingo. 18. 18 do 8 de 2019. Nós estamos aqui, Glaucio, uma das pessoas mais nobres que a gente possa reconhecer. Verdade. Na vida. É daqui. Eu só informando para quem não sabe, quem tem a noção. esse daqui tinha uma pedra, esse morro aqui, uma outra lá. Aqui era uma muita pedra, a outra lá. Esse daqui era muito difícil. Difícil pra caramba. E naquele tempo, daí eu tô te falando para anos 70, a dificuldade no Brasil era gigantesca. Eu, Cal, falecido Zé Antônio, Tibi, Geraldinho. Você não, você é garoto, pegou não, esse tempo não, você não pegou. Eu sou de 76. O Geraldinho, o Zeco, Marquinho, família Dona Balbina, a gente brigava para carregar pedra de mão, no final de coisa, um saco de cimento. Quem nos dava a nossa lazer, um docezinho, era que era uma pessoa que tinha um caminhão que trabalhava na... No Aimoré. Conta esse negócio pra gente. Já esqueci. Não, esse daqui era o que fazia a alegria. As crianças quando já vem seu Zé, já vem do biscoito. Esse daqui que fazia a alegria das crianças, que hoje tá todo mundo com 60 anos, tá todo mundo com 60 anos. Que idade é seu Claro? O nome do senhor é Claro? José Claro da Silva. José Claro. Que idade o senhor está, José Claro? 93, vou 94. Graças a Deus. Oi. Está indo para 94 de janeiro, né? Uh-huh. Como diz meu amigo. Agora, nesse tempo, entendeu? Que o senhor trabalhou, né, de fazer. O senhor levava as crianças para a praia também, né? Levava, eu tinha um caminhão. Isso mesmo. Era o senhor e o pai do Eduardo. Seu Armando, entendeu? Seu Armando também. E a gente levava. Era a alegria das criançadas aqui, um orgulho de vê-lo aqui. O senhor está morando agora, né? Em Espírito Santo, moro em Vila Velha, perto da capital. Olha, sinceramente, pra gente é um orgulho vê-lo por aqui. É um orgulho mesmo gigantesco. Glaucio, por favor, fale alguma coisa. É uma vez. Um alagoano. É alagoano, né? É alagoano. Com muita honra. É, botafoguense. Uhum. Com muita honra. Com muita honra. Trabalhou na Câmara de Niterói, né? Por quantos anos? 28 anos. 28 anos, né? Eu lembro muito bem do senhor, eu fico muito meio marcado com coisa. Eu garotinho, pano que redocinho, porque era muito difícil. Era difícil, gente. Essa garotada aqui hoje está tudo, como você falou, com 60 anos, 50 anos, tudo pequenininho. Fazia festa quando lá vem seus anos. Assim como falecido seu pai, né? Seu Oswaldo, e ele também tem uma história a contar, né? Que é a Segunda Guerra, né, Tio? Onde vem trazer esse, deixar esse legado pra gente, uma história de tem gente de patriotismo, uma história bonita. Né? Não, tem gente que tem uma história bonita. É. Tem gente que tem história pra contar. É orgulho vê-lo, entendeu? Tem história e tem história, né? É história. Isso daí. Tem gente que pode chegar onde chega é bem quisto, é o caso do senhor. Onde eu chego, rapaz? Graças a Deus. Ninguém. Pô, só tem amizade. Onde eu chego, só faço amizade. Uhum. E quem manteve de pé até hoje foi a Catuaba, hein? Até hoje? Até hoje, Catuabazinha? Ainda bem. Seu Graro, obrigado. Bom dia.